fechado. É muito bom, segura, né? Segura. Dá pra com vários dedos. Tocando piano. Eu tô tocando piano. Oi galera, vocês não sabem onde eu tô. Eu tô na cidade de Santa Cruz à procura de um brinquedo que eu achei muito legal. Eu não conheço muito bem o brinquedo. Lá na minha cidade eu acho que não tem. Vim pra Santa Cruz procurar. E o pior é que o papai tá num encontro, uma reunião dele, umas coisas. Eu vou ir pra loja. Tô indo, a porta tá fechada, vou pelo outro lado. Vocês querem saber o nome do brinquedo? Não me lembro o nome do brinquedo. O nome do brinquedo é Paw Pits ou Fidget Toys. Vem comigo que eu vou mostrar pra você se eu achar o brinquedo. Tá indo. Eu gostei dessa. Meu filho, vou molhar toda. Maria, qual é essa? Não sei, não nome. Nossa, eu não tô mais olhando os corredores. Mas olha aqui. Eu acho que tá chegando uma parte que você gosta. Olha o que tem naquelas prateleiras. Oh, gosta dessa. Escorrega! Escorrega! Eu vou ir no... Eu vou nesse. Eu não tô encontrando Fidget Toys ou... Como é que é o outro nome? Paw Pits. É, Paw Pits. Eu gostei dela. Vocês já conhecem a Data Pets? É um bichinho que quando a gente coloca na água tem cor e a gente vê. É um desses bichinhos. A gente já saiu da primeira loja. A gente não achou o Fidget Toys. A gente vai continuar procurando. E eu gostei de uma boneca que a gente tem que molhar um algodão e passar no olhinho para descobrir a cor do olho. Fala galerinha, ó, papai tá na área também. Acharam que eu não estava no vídeo de hoje, mas eu apareci. Papai só tava numa reunião, né? Importante. E agora nós vamos procurar em outra loja. Então a Clara e a mamãe não acharam. Eu nem sei falar como é que é. Fidget Toys. Pai nem sabe falar. Paw Pits. Então nós vamos. Paw Pits vem mais coisas. É. Fidget Toys só vem aquele. Se alguém conhece. Então, cola com a gente, vamos nessa outra loja procurar para ver se a gente acha. Achamos! É isso? É. Só que esse meio mole. O que é isso? Mas isso que já tá pegando maquiagem. Tem de coração. Amarelo ou laranja? Amarelo. Amarelo? Isso? Eu posso abrir? Deixa eu ver. Mostra pro pai. Posso abrir?
Cá. Vamos almoçar? Sim. Onde é? Achava que ia estar. Não é o Fidget Toys. Esse é o Não é Pop- o Fidget Toys, Pop é o It. Pop-It. Olha o que eu estou vendo. E tá fechado. Não duvido. Ainda bem que tava empacotado. Compramos máscara pra Clara também. Vamos baixar a máscara. Esse aqui é o Pop-It. Dizem que é um brinquedo Legal. pra desestressar. Eu acho que eu fico estressado apertando essas coisinhas aqui. E tu, filha? Não tô nada mais estressada. Que bom que tu não tá mais estressada. Nossa, é bem clarozinho, ó, dá pra ver a pele. É só de ficar apertando. Só. Ah, que legal. E é mole, dá pra dormir com Eu ele. precisava de um desse na minha infância. Tu me empresta? Dá pra dormir apertando até que O que mais a gente comprou? Olha aqui, nós vamos fazer uma experiência outro dia. Ativador de slime. Nós vamos criar a nossa slime. O pior é que só tem um ativador. E já vem com cor. É o meu Fidget Toy. Deixa eu jogar um pouquinho. Jogar. Acertar. É muito Peraí, bom, segura, né? segura. Dá pra com vários dedos. Tocando piano. Eu tô tocando piano. Tive uma ideia. A gente pode botar aqui, ó, um cordãozinho, ó, e botar pendurado. E você? Eu acho que alguém pegou a lanche pra casa. Olha no vidro. Olha, pessoal, nós somos o número 2, entramos quase por primeiro. Ah, pelo menos vai ser rapidinho que eu só entrar, só pegar o lanche. Será que é o meu primeiro ou de vocês? O que você escolheu no McLanche Feliz? Não tem aquele? Vai lá escolher outro. Que adianta colocar aquele na Vai lá, vai lá, vai lá. Quantos brinquedos eu vou ganhar hoje? Cadê esse? Esse é Esse meu. é meu. Olha Eu aqui. ó. pedi da Doninha. O que ela escolheu? Eu pedi da Doninha. Meu. Pessoal, olha só, achamos um lugar com uma vista incrível. E é aqui que a gente vai finalizar o nosso vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Hoje a gente foi em busca do... Esqueci de novo, como é que é? Palpite. Não, Pop-It a gente achou. Mas o outro era o Fidget Toys, algo assim. E não encontramos. Mas achamos o Pop-It. E comemos no McDonald's. Olha lá no céu, viu? Esse bichinho pega o pescoço. Vamos lá ver a vista? O bico dele é mesmo, sabe? Então, tchau, tchau. Se inscreva no canal, deixe seu like. A gente ainda não viu a vista, a gente vai mesmo ver a vista. Sim, nós vamos ver. Vamos mostrar pro pessoal no final do vídeo agora. E até o próximo vídeo.
Vamos lá ver. Lá pra dar pra ver um rio onde a gente tava vindo. Uou! A cidade é muito grande.